O Allan Kardec dizia que são duas categorias de médium. O médium de efeitos físicos, que faz cura, que faz fenômenos. E o médium de inteligente, que é aquele que fala, aquele que escreve, aquele que ouve, aquele que vê, né? A escrita, ela é semi-automática, né? Então ele vai falando e vai, ao mesmo tempo, vai apossando-se de minha mão para escrever. Diariamente nós temos evangelho, temos uma comunicação espiritual e temos consultas. As consultas são instruções espirituais e, por vezes, homeopatia, né, o remédio. E nós trabalhamos muito é sábado e domingo, né, com as mensagens, com os trabalhos de cura, né. Ela não é aquela psicografia inconsciente como muitos fazem, o Divaldo, o Chico fazia. A nossa é mais, ele fala, eu ouço e eu faço a síntese do que ele me explicou, né? E esta síntese é a elaboração rápida daquilo que a pessoa está esperando, né? É muito simples, muito modesto. É, vem mais pelo ouvido, né? É a audiente, né? São espíritos amigos, são espíritos afins, são espíritos que às vezes nos colocam nas posições certas de nossa vida, seja no trabalho, seja no lar, seja na religião, né? Como eu trabalhei no meio médico, então às vezes vêm espíritos médicos, né? Outras vezes vêm espíritos assim, instrutores, até humildes, modestos, índios ou negros, né, que participaram da escravidão no Brasil, né? Nossa irmã fez uma mensagem. Queridos irmãos em Cristo, nossa busca pela evolução é constante e não há o que impeça o progresso, que é imperioso, é vontade de Deus. Há de chegar o dia em que não haverá a distinção de religião entre os homens, pois que Deus é um só. O que difere é o pensamento humano, que pelo livre-arbítrio possibilita a todos os seres suas livres escolhas. É necessário que haja diferenças religiosas na etapa terrestre em que se encontra a humanidade, mas em breve não haverá senão a crença na imortalidade da alma, a crença no Criador de tudo e a certeza de que somos todos irmãos. Que a glória de Cristo e de seus mensageiros de luz seja sempre a luz de nossas vidas. Pena branca. Nós te agradecemos, querido Jesus, pelas oportunidades que temos nesta casa de compreender as doutrinas. Agradecemos mais uma vez ao nosso querido irmão, que leve deste recanto energias de amor, de paz e de tranquilidade. E assim, Senhor Jesus, nós vamos pedindo por todos os nossos irmãos que estão enfermos nos hospitais, nas UTIs, nas enfermarias. Aqueles que nós conhecemos, vamos mentalizando-os para que possam receber as energias que estão necessitando. Pedimos pelo caderno dos desencarnados, principalmente aos nossos irmãos que partiram por suicídios, que no mundo da espiritualidade eles possam receber estudos e orientações.
agradecendo a presença de todos os irmãos que estão aqui, que vieram orar conosco. Levam deste recanto muita tranquilidade e muita energia de amor. E assim nós te agradecemos mais uma vez, Jesus. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Aqui é chamado de passe profundo, passe de cura das pessoas que têm doenças como câncer, tem doenças assim quase que incuráveis, né? Tem problemas de alcoolismo, problemas de drogas, e aí eles dão essa assistência espiritual tomando passe semanalmente. Esse passe tem um ciclo, né, que é cumprido. Às vezes 8 passes, às vezes 10, ou às vezes vêm na casa do caminho e ficam a vida inteira aqui tomando passe. E as curas se dão. Se dão por quem? Pela fé da pessoa, né? É um grupo de médiums que auxilia e que faz esse trabalho, sob o auxílio dos mentores da casa. Todos apóstolos. Um pensamento em Jesus, vamos transferir para os nossos irmãos a carga vibratória de amor salutar que eles desejam. Passando.